Palavra de vida eterna, do Evangelho de São Lucas, capítulo 19, versículos 45 a 48. Naquele tempo, Jesus entrou no templo e começou a expulsar os vendedores. E disse: está escrito, minha casa será casa de oração. No entanto, vós fizestes dela um antro de ladrões. Jesus ensinava todos os dias no templo. Os sumos sacerdotes, os mestres da lei e os notáveis do povo procuravam modo de matá-lo, mas não sabiam o que fazer, porque o povo todo ficava fascinado quando ouvia Jesus falar. O povo todo ficava fascinado quando ouvia Jesus falar. As pessoas sempre ficarão fascinadas com Jesus. Se nós possibilitamos que elas efetivamente escutem o Senhor, a sua palavra entra no coração delas. Pode acontecer que os intermediários, você, eu, a nossa palavra, o nosso testemunho, a nossa forma de agir, possam impedir que as pessoas conheçam Jesus verdadeiramente, diretamente. Para que nós sejamos capazes de evangelizar, o Senhor purifica, purifica os nossos lábios, purifica o nosso coração e quer de cada um de nós a disposição para deixar que Ele venha com o chicote da sua presença e do seu amor, tirar tudo que se tornou negociata, idolatria, sujeira dentro do nosso coração. Peçamos ao Senhor que Ele efetivamente purifique os nossos corações, a casa onde Ele mesmo quer habitar. Palavra de vida eterna.